O clima junino é assim, é uma festa para todo o Brasil. Inclusive, é também momento de festejar todos os santos. Santo Antônio, São Francisco e olha, aqui tem até a comunidade do Divino Espírito Santo. Mas você pode fazer duas passadas. Primeiro para agradecer. E depois na quadra junina para transformar o seu São João. Este é o Festejo Junino Municipal de Marabá, que a cada ano que passa, vem atraindo cada vez mais brincantes e pessoas que querem prestigiar a força da cultura do nosso município. Afinal, o lema aqui é chegar cedo para não perder o espetáculo. Terceira noite de Festejo Junino e você é o nosso convidado especial hoje para curtir muita festa junina. Mas calma, hoje a arena tá assim. E agora a arena tá assim! Rai é puxador da quadrilha Gigantes do Norte, categoria Mirim, que teve o papel importante de unir espiritualidade no festejo junino. Nós estamos a mil, assim, principalmente as crianças, na verdade, né? A gente estava ansioso para achar esse momento, muitos ensaios, o coração está a mil. O que o pessoal pode esperar agora de vocês? Um lindo espetáculo, que o Espírito Santo nos abençoe e nosso Senhor também. Em um passado não tão distante, as apresentações dos bois, de certa forma, acabavam se tornando monótonas por falta de inovações. E como algo jamais visto na arena, um novo brilho levou à loucura toda a população que acompanhou as apresentações. Nós tínhamos um espetáculo para mostrar e foi o que nós pudemos fazer, o nosso melhor, como nós se apresentamos no Festejo Junino de Marabá. A gente sempre dá o melhor e na expectativa de que podemos levar o título esse ano, né? A nossa equipe ainda encontrou quem cresceu dentro da arena e hoje permanece nela, só que de uma forma diferente. Tô sentindo um aperto no coração de não estar participando, dançando em uma quadrilha ativamente, mas consegui uma forma de estar participando do Festejo Junino, que eu tô aqui esse ano com a prefeitura como comentarista, falando com as pessoas, perguntando a opinião delas. É bem diferente, mas é uma forma de estar participando. Se identificou? Assim, a dicção não tá acompanhando muito, mas eu tô gostando. E nos bastidores, o próximo a se apresentar já se organizava. E o nervosismo nunca muda. Ai, eu tô muito nervosa, né? Porque já é meu segundo ano, mas a gente fica muito nervoso e tal. Tive a multidão e agora parece que a arena ficou até maior, né? Então é um nervosismo muito grande. A noite foi regada de promessas e, pelo visto, foram atendidas. Inovação, com alegria, com muita positividade. E estamos preparados.